Olá, a semana começando, e aqui você fica sabendo as principais informações da Unifra para não perder nenhuma atividade importante. Começamos trazendo as informações sobre as inscrições do 14º Simpósio de Informática. Elas já podem ser feitas até o dia 1 de novembro em unifra.br. Os valores variam entre R$ 60 e R$ reais. Para participar de um dos minicursos oferecidos pelo simpósio, o valor é de R$ 30. Reais. As atividades serão entre os dias 7 e 8 de novembro. A nossa segunda dica é o 12º Fórum de Estudos Organizacionais. As inscrições para o evento, que terá como tema A Carreira e as Multifacetas do Profissional de Administração, já podem ser feitas. Elas vão até o dia 11 de setembro em unifra.br. O investimento é de R$ 75. O Fórum de Estudos Organizacionais será entre os dias 11 e 13 de setembro. Quer mais eventos? Esse é para você, estudante da área da saúde. É o Seminário em Ciências da Saúde e da Vida. As atividades, que ocorrem entre os dias 4 e 5 de setembro, têm como objetivo integrar alunos, pesquisadores e profissionais. As inscrições terminam no dia 31 de agosto, na próxima quinta-feira. Dia 29 de agosto é celebrado o Dia Nacional de Combate ao Fumo. Para marcar a data, o curso de residência em atenção especializada vai realizar uma ação na Praça Saldanha Marinho. Durante a manhã e a tarde, panfletos e orientações sobre os perigos do tabaco estarão sendo repassados às pessoas que cruzarem pelo centro da cidade. E você está convidado a participar dessa importante iniciativa ficamos por aqui com essa edição do boletim diário. Para outras informações, acesse o site unifra.br. Nos acompanhe também através da nossa página no Facebook e pelo Unifra Online no YouTube.